Glória a Deus. Boa noite, igreja. A paz seja com todos. Amém? Vamos nos colocar de pé, você que pode. Vamos começar o nosso culto fazendo uma oração, levantando um clamor neste lugar. Amém? Louvado seja o nome do Senhor. Nós estamos aqui felizes porque o Senhor nos deu mais uma oportunidade de estarmos na sua presença. Amém? Glória a Deus. Feche os seus olhos e abra a sua boca em oração neste lugar. Senhor amado, Pai querido, nós te louvamos nessa noite, porque mais uma vez o Senhor nos deu a oportunidade de estarmos presentes na tua casa, por nos fortalecer. Espírito Santo, já vai tomando o teu lugar aqui neste lugar, já vai tocando nos corações, que cada pessoa que entrou aqui nessa noite possa sair daqui fortalecida, renovada pelo Senhor. Deus, não deixe com que ninguém que entrou aqui triste, sobrecarregado, venha sair da mesma forma, mas que nós venhamos saltar de alegria na tua presença, venhamos sair daqui leves pelo poder do Senhor, meu Pai, sobre as nossas vidas. Se houver alguém enfermo neste lugar, que o Senhor também venha trazer cura, Senhor. Se houver alguém oprimido, que o Senhor traga libertação. E nessa noite, Senhor, nós queremos sair daqui, meu Deus, saltando de alegria e cantando e contando as grandes bênçãos do Senhor sobre nossas vidas. Recebe o nosso louvor, abre o nosso entendimento, o nosso coração para a tua palavra, Senhor. Em nome do Senhor Jesus, nós te louvamos e nós te engrandecemos, porque só o Senhor é Deus, só o Senhor é Deus sobre nossas vidas. Aleluias, glória a Deus. Bendito é o nome do Senhor, amém? Vamos começar o nosso culto através do louvor, agradecendo ao Senhor, porque Ele é poderoso em nossas vidas. Amém? Não me canso de falar grandes coisas o Senhor tem feito em minha vida. Não tem como esquecer, eu vou sempre me lembrar de suas maravilhas e de seus milagres. O Senhor me exaltou, o Senhor me levantou, me livrou dos meus temores e me alegrou. O Senhor me abençoou, o Senhor me prosperou, abriu seu bom tesouro, és o Deus eu sou. Eu quero te agradecer, eu quero te agradecer, eu quero te agradecer, pois tudo que tenho foi o Senhor quem deu pra mim. Eu quero te agradecer, eu quero te agradecer, quero te agradecer, pois tudo que tenho foi o Senhor que deu pra mim. Não me canso de dizer, não me canso de falar grandes coisas o Senhor tem feito em minha vida. Não tem como esquecer, eu vou sempre me lembrar de suas maravilhas e de seus milagres. O Senhor me levantou, o Senhor me exaltou, me livrou dos meus temores e me alegrou. O Senhor me abençoou, o Senhor me prosperou, me livrou do seu bom tesouro, és o Deus eu sou. Eu quero te agradecer, eu quero te agradecer, eu quero te agradecer, pois tudo que tenho foi o Senhor quem deu pra mim. Eu quero te agradecer, eu quero te agradecer, eu quero te agradecer, pois tudo que tenho foi o Senhor quem deu pra mim. Glória a Deus, só você que crê nisso, diga aleluias. Diga glória a Deus, bendito é o nome do Senhor, aleluias, louvado seja o nome do Senhor.
Irmãos, quando nós cremos que tudo está no controle do Senhor, mesmo nos momentos de tristeza, no momento de alegria, nós vamos em frente, nós rompemos em fé. Nós acreditamos que o milagre dele sempre vai vir sobre nossas vidas. Porque a vontade de Deus é perfeita, irmãos. Todas as vezes que você estiver com dúvida, que estiver angustiado, profetize para você mesmo e diga: Deus é perfeito, Deus não falha. Tudo está no controle do Senhor, amém? E eu quero dizer para você que o Senhor tem milagre para a sua vida. O Senhor tem milagre para nós, porque a palavra de Deus diz que Ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente. E ontem Ele operou milagres, e hoje também Ele faz na minha vida e na vida daquele que crê. Aleluias! Levanta suas mãos e canta, porque hoje Deus faz o milagre. Levanta suas mãos e canta, porque hoje Deus faz o milagre. Sonhos que você sonha, os teus projetos não foram, a promessa não se foi pra ti. Te lançaram na prisão, te amarraram pés e mãos, mas ainda você tem a voz. Te lançaram pedras, te acusaram sem dever, muitos não te entendem, mas Deus te compreende. Mas Deus te compreende. Ninguém pode roubar o que é teu. Tua vida está nas mãos de Deus, ainda que se levantem contra ti, mas a promessa de Deus vai se cumprir. É no deserto que Deus vai te honrar, dessa rocha água viva vai jorrar. O inimigo não vai prevalecer, dessa história quem vence é você, é você. Ninguém pode parar um adorador, ninguém pode impedir o nosso louvor. Ainda que nos amarrem numa prisão, não conseguem parar nossa adoração, que sai do coração e chega até a Deus. E Ele manda um terremoto pra livrar os seus. Ninguém para um escolhido, ninguém mata um ungido. É milagre de Deus, ninguém pode explicar. Quando a cura vem, quando a bênção vem, ninguém pode roubar. É milagre de Deus, ninguém pode explicar. Quando a cura vem, quando a bênção vem, ninguém pode roubar. Levanta suas mãos e canta, diga: hoje chegou, porque hoje Deus hoje um milagre. Faz o milagre. Levanta suas mãos e canta, porque hoje Deus faz o milagre. Levanta suas mãos e canta, porque hoje Deus faz o milagre. Hoje Deus faz um milagre na tua vida. Levanta. Hoje Deus faz um milagre suas mãos na tua casa. E canta. Profetiza porque hoje. Hoje Deus declara o milagre. Faz lá o milagre. Lançaram pedras, te acusaram sem dever,
Muitos não te entendem, mas Deus te compreende. Ninguém pode roubar o que é teu. Tua vida está nas mãos de Deus. Ainda que se levantem contra ti, mas a promessa de Deus vai se cumprir. É no deserto que Deus vai te honrar. Dessa rocha água viva vai jorrar. O inimigo não vai prevalecer. Nessa história quem vence é você. É você. Ninguém pode parar um adorador. Ninguém pode impedir o nosso louvor. Ainda que nos amarrem numa prisão, não conseguem parar nossa adoração. Que sai do coração e chega até a Deus. E Ele manda um terremoto pra livrar os seus. Ninguém para um escolhido. Ninguém mata um ungido. É milagre de Deus. Ninguém pode explicar. Quando a cura vem, quando a bênção vem, ninguém pode roubar. É milagre de Deus. Ninguém pode explicar. Quando a cura vem, quando a bênção vem, ninguém levanta pode tuas mãos roubar. E profetiza. Levanta suas mãos e canta, porque hoje Deus faz o milagre. Levanta suas mãos e canta, porque hoje Deus faz o milagre. Levanta tuas mãos e canta, porque hoje Deus faz o milagre. Você pode levantar suas mãos bem alto e dizer: levanta suas mãos e canta, porque hoje Deus faz o milagre. Só você que crê, aplauda bem forte, diga palavras de louvor ao Senhor. Bendito é o nome do nosso Deus, aleluias. Louvado seja o Senhor. Irmãos, quem já teve a experiência de louvar ao Senhor mesmo em meio à dor? É muito fácil a gente louvar quando tudo vai bem. É bom dar glória a Deus, sorrir e dizer: o Senhor é comigo, o Senhor é com as minhas finanças, com a minha família. Mas é tão difícil quando não vai tão bem assim. Quando às vezes a doença chega no nosso lar, quando às vezes até a necessidade de algo chega. É difícil louvar ao Senhor, é difícil acreditar que Ele continua conosco. Mas a palavra do Senhor nos ensina na história de Jó. Jó disse: nu eu vim a essa terra e nu eu voltarei para lá. O Senhor me deu, o Senhor tomou. Bendito seja o nome do Senhor. Amém? Quando nós aprendemos a louvar ao Senhor, mesmo quando a resposta é não, nós podemos dizer que nós estamos preparados para receber o tudo do Senhor. Quando conseguimos viver sem nada, aí estamos preparados para viver com tudo que o Senhor tem para as nossas vidas. Aprenda com Jó, amém, igreja? Aleluias. Jó, como pode ainda orar, se não tem motivos para cantar? Abandona esse Deus e morre. Mas não adoro pelo que Ele faz, nem menos por bens materiais. Eu adoro pelo que Ele é, eu sou dEle, tudo é dEle. Jó, você não tem motivos, perdeu seus bens, seus filhos, seus amigos. O que você vai fazer? Diga, igreja, eu vou adorar.
adoro pelo que Ele faz, nem menos por bens materiais. Eu adoro pelo que Ele é, eu sou dEle, tudo é dEle. Pode dizer para Ele? A Ele a glória. Independente do que você tem vivido, dê a glória a Ele. A Ele a glória. A Ele a glória. Você pode cantar mais alto, igreja. Toda glória, Senhor, seja dada a Ti, Senhor. Todo louvor, nós Te adoramos, independente das circunstâncias, Senhor. Eu gostaria que você levantasse suas mãos. Levanta o mais alto que você puder. Quando a gente levanta suas mãos, a gente quer dizer: eu me rendo. Aí você vai dizer comigo: Deus me deu, Deus tomou, bendito é o nome do Senhor. Aleluia. Prepare sua voz e seu coração para dizer isso sinceramente. Deus me deu, Deus tomou, bendito seja. Deus me deu, Deus tomou, bendito seja o nome do Senhor. A Ele a glória, a Ele a honra e o louvor. Aleluias. Todas as vezes que você estiver passando um momento difícil, dê a Ele a honra, dê a Ele a glória e confia e espera. Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e o mais Ele fará, amém? Levanta tuas mãos e aplauda Ele, glorifica o nome do Senhor dos Exércitos. Boa noite, povo de Deus. Paz seja convosco, amém? Quem está feliz com Jesus aí? Louvado seja o nome do Senhor. Quem pode dizer aleluia aí? Quem pode dizer glória a Deus? Nós vamos orar agora uns pelos outros. Eu gostaria que você intercedesse por esse meu irmão.
por essa minha irmã que está do seu lado. O que, que você gostaria de receber da parte do Senhor? Você vai abençoar a vida desse irmão que está do seu lado. Quem acredita que a sua oração tem poder aí? A Bíblia diz que nós temos que orar uns pelos outros e a nossa oração, tendo um grande efeito, ele faz o extraordinário de Deus nas nossas vidas. Amém? Então vamos clamar a Deus agora, vamos orar, vamos falar com o Senhor. Soberano Deus e eterno Pai, nessa noite eu quero apresentar a vida dos meus irmãos ao Senhor. Meu Deus, está aqui, Senhor, ao meu lado, está aqui diante de mim a igreja do Senhor. As vidas que o Senhor, meu Pai, moveu o coração para estar aqui. E eu não conheço, meu Pai, eu não sei como estão as suas forças espirituais. Eu não sei como está, meu Pai, no nome de Jesus, meu Pai, a comunhão do Senhor para com eles. Mas eu sei de uma coisa, Pai. Eu sei que o Senhor pode, meu Pai, fortalecer. Eu sei que o Senhor pode levantar, colocar de pé esse meu irmão, essa minha irmã. Meu Pai, tudo aquilo que não provém do Senhor, tudo aquilo, meu Pai, que está condicionando, meu Pai, o fracasso, a derrota desse meu irmão, caia por terra nessa noite em nome de Jesus. Caia por terra toda a influência do mal, todo embaraço, meu Pai, do inferno contra as nossas vidas, caia por terra em nome de Jesus. Eu oro, meu Pai, cria nessa noite um muro de proteção, que o Senhor possa proteger a casa, a família, a vida desse meu irmão, dessa minha irmã. Senhor, vai de encontro à casa, vai de encontro, meu Pai, aos seus sonhos, projetos, vai de encontro, meu Pai, em nome de Jesus, à sua casa, à sua família, e que a tua mão poderosa, meu Pai, conforme está escrito na tua palavra, que está estendida, meu Pai, diante do teu povo, que o Senhor possa abençoar as bênçãos que eu vim buscar nessa noite. Derrama, meu Pai, sobre a vida dos meus irmãos, dê graça, meu Pai, a cada um deles, para romper de fé em fé, de glória em glória, em nome de Jesus. Meu Pai, aqueles que já não oram mais, que o Senhor possa ajudar a orar. Aqueles que não lê a Bíblia mais, possa ajudar, Senhor, eles a ler a tua palavra, a estudar a tua palavra. Meu Pai, no nome de Jesus, a tua palavra diz, Senhor, que o cair, ele sempre, meu Pai, vai existir em nós, que somos homens e fracos, meu Pai. Mas tem um Deus que pode todas as coisas. Nós temos um Deus que nos fortalece. Nós temos um Deus que abre caminhos, que abre portas. E eu creio nessa noite que esse meu irmão, essa minha irmã, o Senhor vai colocar ele de pé, vai colocar ela de pé. E ele vai cantar o hino da vitória. Vai abrir a boca, Senhor, e vai sair festejando, Senhor, pela tua glória, pelo teu poder, pela tua unção. Porque o Senhor vai criar condição, situação para abençoar a vida desse meu irmão, em nome de Jesus. Eu oro pela saúde, meu Pai, em nome de Jesus. Se houver algum espírito de enfermidade no nosso meio, que caia por terra, seja ele, meu Pai, em nome de Jesus, espírito de morte, espírito, meu Pai, de enfermo, meu Pai, para deixar a pessoa mole, triste, entristecida, caia por terra diante de nós agora, caia por terra todo espírito de miséria, caia por terra todo espírito, meu Pai, de prostituição, de contenda, todo espírito contrário, meu Pai, em nome de Jesus, seja derrotado no nosso meio, caia por terra agora, seja destruído em nome de Jesus, destronado em nome de Jesus. E você que está comigo, está orando agora, repita comigo: Senhor Jesus, eu creio que no nome do Senhor as barreiras caem por terra, em nome de Jesus, todo impedimento que está diante de mim, em nome do Senhor, a partir de agora, a porta está aberta, os caminhos estão abertos, no poder que há no teu nome, Senhor. Todos os principados, diga mais forte, todos os principados e as potestades, em nome de Jesus, caia por terra diante de nós. E eu creio que a minha vitória, eu já recebi, em nome de Jesus. Você que acredita, aplauda o Senhor, glorifique o nome dele, exalte o nome dele, porque ele é bom e a sua misericórdia dura para sempre. Amém? Pode se assentar, por favor, em nome de Jesus. Glória a Deus. Queridos, eu gostaria, em nome de Jesus, de convidar você a testemunhar nessa noite, né, algo da parte de Deus. Eu sei que existe bênção
de Deus aí contigo. E você precisa falar, você precisa abrir o teu coração, tua boca e glorificar o nome dele. O que, que Deus tem feito na sua vida? Só de você estar aqui já é uma bênção. De você ter acordado, de ter ido ao trabalho, aos seus afazeres, deu tudo certo, já é uma bênção. Mas eu acredito que Deus ainda fez muito mais. Colocou o pão sobre as suas mãos, sobre a sua mesa. Deus cuidou da sua casa, Deus cuidou da sua família. E o que mais que você tem para falar para ele nessa noite? Tem alguém no nosso meio? Deixar para a próxima, irmão Carlos. Glória a Deus. Eu estava hoje observando um pouco os céus. E eu pude compreender a grandeza de Deus, como o homem chega no distanciamento de Deus. Comecei a olhar para a natureza, comecei a olhar para as coisas feitas também pela mão do homem, e eu percebi a grandeza de Deus. Por um momento me entristeci, de um outro momento me alegrei, por ver como Deus é bom para conosco, irmãos. As pessoas andam nos carros, alguns andam em carros luxuosos, outros estão ali vivendo uma vida e não se dá a alegria de falar bem assim: eu tenho isso aqui porque Deus me condicionou, Deus me ajudou. Fui levar minha esposa hoje ali numa consulta ali no Sudoeste, e eu estava olhando duas senhoras que estavam sentadas ali aguardando o momento de ser atendido. Depois que eu olhei para os céus, eu comecei a olhar para elas. Eu falei: como a vida passa depressa. Como a vida se vai de uma vez. Daqui a pouco nós estamos em outro lugar. Não dizendo que eu ia morrer já amanhã, Eu falei assim: não vou ainda, mas eu trazendo uma experiência, do que é e do que somos nós. Você possa refletir em nome de Jesus. E eu acredito que Deus tem vida longa para mim, Deus tem vida longa para você, mas que nós possamos viver essa vida de uma forma sábia. Amém? Quem crê que Deus tem uma palavra para o seu coração nessa noite? Eu convidei o nosso diácono, o nosso tesoureiro Andrei. Para quem não conhece ele, o nome dele é Lauano Andrei Menezes. E aí, deveria ser João, Mas pode ser Andrei mesmo. Eu tenho certeza que Deus vai trazer uma palavra para mim, uma palavra para você através da vida dele, amém? Estenda suas mãos para cá, vamos abençoar a vida dele, vamos pedir a bênção de Deus sobre ele em nome de Jesus. Pai, nessa noite está diante do Senhor teu servo, escolhido pelo Senhor para nos trazer uma mensagem. E eu tenho certeza, e eu acredito, meu Pai, em nome de Jesus, que antes mesmo de pensar no meu coração, na minha mente, para que ele estivesse aqui, o Senhor já sabia. Que o Senhor possa usar ele poderosamente para falar aos nossos corações. Derrama sobre ele a tua graça, a sabedoria, a unção, em nome de Jesus. E que a tua palavra encontre, meu Pai, morada em nossos corações, em nome de Jesus. Amém. Esse microfone para você aqui, Varão. Glória a Deus. Deus abençoe. Amém. Amém. Glória a Deus. Quantos estão animados? Para ouvir uma palavra do Senhor. Amém. Eu, quando o pastor me chamou para trazer a palavra, eu comecei a meditar em relação ao que fosse pregar. E veio ao meu coração salvação. A gente tem vivido tempos em que é pouco pregado salvação. E como que é importante a pessoa saber sobre salvação. É algo sério. É algo que vai decidir a sua vida. Aonde você vai morar? Sobre a eternidade. E essa eternidade fala sobre céu ou sobre inferno?
a escolha não está em Deus. A escolha está em você. Quem escolhe aonde vai morar somos nós. Não é assim? Aqui na terra não é assim? Eu escolho se eu, no caso, vou morar de aluguel. Eu escolho se eu quero morar lá em Samambaia, eu escolho se eu morar no Riacho, se eu morar em Taguatinga, eu que escolho. No céu não é diferente. Você tem que se decidir. É você que se decide. Há uma escolha. A Bíblia, ela nos traz um caminho. Ela nos dá a direção. Ela nos dá até, assim, um palpite, vamos colocar, ó. Escolha a Jesus. Mas nós, seres humanos, temos o coração muito duro, às vezes muito fechado, muito trancado. E queremos viver da nossa maneira, do nosso jeito. E muitas das vezes nós nos perdemos espiritualmente. Então hoje eu quero começar aqui a palavra do Senhor. E eu quero ler o versículo em João. Se os irmãos quiserem abrir, está em João 14. 6. João 14, 6. Quando chegar aí, dá um aleluia. Amém? Que os irmãos estejam com o coração aberto para receber essa palavra. Porque Deus quer falar conosco nesta noite. Deus tem um propósito nessa noite na sua vida. Você não está aqui à toa. E você que está me ouvindo agora aí pelo Facebook ou pelo Instagram, não sei aonde está sendo transmitido, mas Deus quer falar com você. Deus quer mudar a sua história e a sua maneira de pensar. Amém? Quando chegaram lá? Então, em João 14, 16, diz assim: eu sou o caminho, eu sou a verdade e a vida, e ninguém vem ao Pai a não ser por mim. Eu estava meditando nesse versículo. Eu não quero julgar nenhuma religião, não quero julgar nenhum, mas o próprio Jesus, ele fala assim: ei, que é o caminho, sou eu. Eu é que sou o caminho. Sou eu que sou a verdade. Sou eu que sou a vida. Sabe o que Jesus está querendo falar com isso? Ei, foi eu que paguei o preço por você. Foi eu que derramei o meu sangue na cruz pela sua vida. Só que a escolha de decisão é sua. A Bíblia fala, e conhece, João 8, né, 32, diz: e conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Temos que conhecer mais a fundo a respeito do nosso Senhor, do nosso Jesus. Conhecer mais profundamente a respeito de salvação. Amém? Então nós vamos ver aqui 5 verdades a respeito de salvação. Esse é o título: 5 verdades a respeito da salvação. Muita gente fala coisas a respeito de salvação. Algumas pessoas ficam até confusas a respeito do que é verdade a respeito da salvação. E outras acabam crendo em coisas que não representam a verdade. Por isso, mais do que nunca, é importante irmos até a Bíblia Sagrada, que é a nossa regra de fé e prática, que é a verdade revelada de Deus ao ser humano, para sabermos que de fato o correto a respeito da salvação. Vejamos então 5 verdades. Primeira verdade: não são todos que irão ser salvos. Não são todos, irmãos. Como eu disse no início, nós devemos ter uma escolha. Depende de nós. Deus queria que fosse todos? Sim. Mas depende das nossas escolhas. Amém? Vamos ver? Muitos proclamam por aí, no final das contas, todos irão ser salvos. E que esse negócio de condenação, de inferno, é blá, blá, blá. Né? Sim, não é coisa do ser humano. Ele que inventou.
todo mundo vai para o céu. Pessoas que pensam assim. Mas não é o que a nossa palavra diz, que a palavra de Deus diz. Não é o que diz o Senhor, o Rei dos Reis, o que pagou o preço pela sua vida. Não é o que diz. Vamos ver o que, que a Bíblia nos ensina a respeito de salvação. Amém? Então vamos lá. A Bíblia nos ensina... Mas não é isso que está na Bíblia, né? Não é isso que ela nos ensina. A Bíblia nos ensina que haverão muitos que, por causa de ter o rejeitado, de crer e de se entregar a Cristo, irão perecer. Então, aqueles que negam a Cristo, aqueles que não creem em Jesus Cristo, esse não vai ser salvo. Porque nós temos que ter fé que Cristo veio à terra, pagou um preço pelas nossas vidas e ressuscitou por nós. Esse foi o preço. Então, esse é o primeiro tópico. Nós nem todos serão salvos. Ah, mas por quê? Porque é uma decisão que nós temos que tomar. Porque é uma decisão que Deus nos colocou em relação ao seu filho, que pagou um preço. Um preço de cruz. Ele veio como um cordeiro. Jesus pagou um preço alto. E nós temos que ter isso em mente, de que é necessário confessar com a nossa boca que Jesus é o nosso Senhor e Salvador. Nós temos que confessar. Amém? Vemos nesse texto que apenas os que creem verdadeiramente em Cristo serão salvos. Primeira coisa é ter fé, é crer. Muitos desses da igreja, se você perguntar assim, e aí, tu vai para o céu? Tem muitos que falam que não sabem. Eu já fiz esse teste, não sei, só Jesus que sabe. É um erro, quem tem que saber é você, a escolha é sua. A palavra nos garante isso. A partir do momento que você aceita a Cristo verdadeiramente, você tem o Espírito Santo dentro de você que confirma isso. O Espírito Santo confirma isso dentro de você. Você sabia disso? O Espírito Santo, ele brada no seu coração. E ele confirma. O Espírito Santo é o selo de Deus. Assim como tem o selo do anticristo, tem o selo de Deus, que é o Espírito Santo. É esse que vai nos diferenciar de quem será salvo e de quem não será salvo. Quando os anjos vierem no arrebatamento, colher os do Senhor, vão ver a marca. E a marca é o Espírito Santo. É que você tem o Espírito Santo. Você sabia disso? Deus, ele é fiel na sua palavra. E como é importante a gente estar pregando sobre salvação, porque nesses dias eu estava vendo o que tem acontecido no mundo. Está tudo assim bem avançado em relação até a vinda do anticristo. Já está até se falando da vinda do anticristo. Eu não sei se vocês acompanham jornais, né, estudos, mas já estão se falando até da vinda do anticristo. Já estão se falando da construção do terceiro templo. Se eu perguntar para muitos aqui qual é a construção do terceiro templo, muitos não vão saber. Mas por causa do João 8:32, perece por falta do conhecimento. Não busca saber. A gente não busca saber quem é Deus. A gente não busca saber quem é Cristo, quem é salvação, como age. A gente não procura saber. É um erro que nós temos. Somos acomodados. Porque nós queremos viver a nossa vida. Não a vida que Cristo escolheu para nós. E a vida que Cristo escolheu para nós, ela é boa, ela é perfeita e ela é agradável. Você sabia disso? Ela é muito melhor do que a que você escolheu. Muito melhor. Basta você ter uma posição. Basta você crer. Basta você ter uma atitude de mudar de vida, de viver diferente. Amém?
Segundo, a salvação não é automática. Explico. Alguns vivem suas vidas com filosofia, talvez amanhã. Não é assim que acontece? Talvez amanhã eu aceite Jesus. Talvez amanhã eu mudo de vida. Eles ficam proletando, como é que fala? Protelando. Protelando. Ficam levando para frente, empurrando com a barriga, como diz o ditado popular. Quando for mais velho, eu aceito a Cristo. E pode acontecer de não dar tempo. Pode acontecer de não dar tempo. Né? Vamos ver? Alguns vivem com sua filosofia, né? E talvez amanhã se entregarão a Jesus Cristo. Porém, esse amanhã nunca chega. Já reparou que essa pessoa que fica, amanhã eu aceito, amanhã, outro dia, no próximo culto, não chega para ele? Ele não se decide? E acontece, eu lembro até que o pastor pregou aqui, um amigo dele lá do frentista, né? Lá do posto de gasolina. Chegou a falar de Jesus pro rapaz. E talvez esse rapaz na mente dele ficava, não, talvez outra vez. Talvez outro dia. E chegou a vez dele e aí? Foi e não escolheu. Não estou aqui para julgar, não sei como é que está na mente dele, mas pelo que foi contado, perdeu a salvação. E aí? Nós temos que ter isso em mente. Eu até postei um vídeo hoje, não sei se vocês viram, lá no Face. As pessoas horrorizadas lá nos Estados Unidos, porque foram condenadas por 30 anos de cadeia. 30 anos condenadas. Tinha pessoas que desmaiavam, choravam, ficavam desesperadas, não queriam ir ser preso. 30 anos. Parece muito, né? 30 anos. E se eu te falar de eternidade? E se eu te falar que você tem uma escolha e que você vai viver uma eternidade? Não vai ter mais como voltar. Ou você vai viver uma eternidade com Deus, ou você vai viver uma eternidade com Satanás. Infelizmente vai ser assim. Ou felizmente, para quem subir com o Pai, né? Mas é uma dura, é duro, né, ouvir? Mas é uma verdade, é um alerta para abrir os nossos olhos, porque o Senhor está voltando. Jesus está voltando, e Ele só vai levar aquele que está preparado, aquele que foi escolhido, aquele que está, sabe, buscando Ele verdadeiramente, como está falando aqui. Amém? Aqueles que perseverarem até o fim. Não brinque de ser cristão. Não brinque de ser de Deus. Seja de Deus. Não brinque. Porque você não sabe o dia de amanhã. Eu estou aqui pregando, estou aqui falando da palavra de Deus. Mas eu não sei se daqui para fora, se eu ali, pá, dá um piripaque e eu morro. E aí a minha escolha que eu fiz, que vai decidir ali. E é automático, o meu corpo vai ficar na terra. Mas o meu espírito, ou ele vai para o céu, ou ele vai para o inferno. E essa escolha sou eu que decido. Não seja crente só na igreja. Seja crente na sua casa. Seja crente no seu trabalho. Dê exemplo. Porque você não sabe a hora que o Pai vem. A hora que Cristo vai voltar. E a hora que Ele voltar, Ele vai levar os seus. Amém? Fique atento. É tempo de conserto. É tempo de arrumar a casa. O que é tempo de arrumar a casa? É tempo de buscar a Deus. De conserto, de se arrumar diante do Senhor e pedir perdão e dizer: Senhor, eu errei, Senhor, eu pequei, mas eu quero viver com o Senhor. Amém? Então, vamos lá. Então, como eu estava falando, a porta não é automática, não é isso? E nos planos de Deus não existe salvação automática. Olha só, entrai pela porta estreita. Já está falando onde é que você tem que entrar. Larga é a porta e espaçoso é o caminho que conduz à perdição, ou seja, o mundo.
são muitos a que entram nela. Olha só. Então, como foi dito aqui, nem todos vão entrar no céu. Está falando a própria palavra, está dizendo, e são muitos que vão entrar pela porta da perdição. Porque aos olhos nossos, porque o ser humano ele tem o problema de olhar só pelo que ele vê, aqui no natural. E pelos olhos dele, pelos olhos naturais, é bom beber, é bom fumar, é bom fazer farra, é bom fazer isso, é bom, né? É bom se divertir, é bom bagunçar, é bom aos olhos naturais. É legal ele rir, um riso momentâneo, um riso talvez por 30 anos, como foi dito, talvez por 80 anos, porque nós não sabemos a hora que nós vamos morrer, não é verdade? Mas até quando vai durar a sua alegria? Porque a minha vai durar até a vida eterna. E a sua também vai. Porque eu sei que você vai sair daqui e vai saber escolher o que é certo. Vai escolher decidir o que é certo, o que é correto. Amém? O salvo precisa estar no caminho estreito, que é o caminho aonde anda os salvos. Isso não é algo automático. Ou seja, o salvo ele anda por onde anda a palavra, por onde é pregada a palavra. Ele obedece a palavra. O salvo ele anda nesse caminho. Ele não fica dando de rebeldezinho. Ah, vou dar um pulinho ali no mundo. Ah, agora eu volto para a igreja. Ah, não brinca com Deus, meu irmão. Pois não sabemos a hora que vai voltar o nosso Senhor. E eu creio que está tão perto. Tem acontecido tantas coisas. Eu fico olhando os acontecimentos. Não sei se isso vem em você, mas me dá um temor. Me dá um temor. Por causa de mim, não. Porque eu tenho a certeza da minha salvação. Me dá um temor por causa da minha família. Porque eu sei da minha família. Eu sei quem está brincando ou quem ainda não aceitou a Cristo. Me dá um temor por eles. Por isso que é a hora de nós abrirmos a nossa boca e falar de salvação para eles. Salvar o máximo que nós pudermos. Os nossos familiares, os nossos amigos. Está na hora. Ou você não pensa nisso. Ou você, pai, mãe, que seu filho talvez não esteja indo no caminho do Senhor, não conhece ainda a palavra de Deus. Imaginou? Jesus vir e teu filho não for, ou tua filha não for, ou teu pai não for, para os céus. Nós temos que meditar sobre isso. Salvação é algo para sempre, é algo, sabe? É algo eterno. Eterno significa que não acaba mais. Então é eternamente com Deus. Terceiro, a salvação não pode ser comprada ou barganhada. Tem gente que pensa porque da cesta básica, né? Ou talvez porque ele é bonzinho. Eu conhecia pessoas que eu ia falar a Jesus, rapaz, mas eu faço caridade, né? Eu sou bonzinho. Eu não roubo. Eu não mato. Eu só bebo a minha cervejinha. Ainda falo assim. Mas eu sou tranquilo. Amo minha família. Mas como foi dito, não é assim. Há uma decisão. E com Deus não tem barganha. Você pode dar 1 milhão aqui para ajudar a igreja. Ah, deu 1 milhão para ajudar a igreja. Tu acha que Deus, com isso, você comprou a salvação? Está enganado. Se você não tiver em Deus, você pode dar milhões. Vai para o inferno do mesmo jeito. Agora, se você se decide em estar com Cristo, é eternidade. Não vai ter tormento. Não vai ter dor. Lá vai ser a graça de Deus. Amém, irmãos? Quantos estão entendendo? Tá meio duro, né? Ouvi. Mas, irmãos, é a verdade. Eu não estou tirando nada de mim. Eu estou tirando da palavra de Deus. Talvez Deus escolheu esse dia para abrir os seus olhos.
para abrir os olhos de quem está me assistindo nesta noite, para que ele possa tomar uma posição, uma decisão na vida dela, ou dele, de não brincar mais com Deus, de ser firme na fé, que a sua fé não venha se abalar com essas coisas, amém? É interessante que, mais ainda hoje, muitos acham que pode comprar a salvação, sendo bonzinhos, fazendo boas obras, boas ações. Meu irmão, já estou na metade da folha, hein? Dando ofertas, né, para as obras assistenciais ou igrejas. Acham que estarão garantindo o seu lugarzinho no céu. Tem gente que tem esse pensamento. Só porque ela é boazinha. Não é isso que a palavra diz. E também não é que dizemos, deixamos de fazer. Que é nossa obrigação como cristão ajudar o nosso próximo. É nossa obrigação como cristão. Não é isso? Amar o próximo, a ti mesmo? Então, se eu ver meu próximo sofrendo, eu não vou deixar de ajudar. É uma obrigação nossa. Mas isso não compra a salvação. A salvação, ela é gratuita. A salvação, ela é um dom gratuito de Deus, de Jesus que morreu por você. Ô, varão, glória a Deus. Aleluia. Então vamos lá. Porque pela graça sois salvos, mediante a fé. E isso não vem de vós, é dom de Deus. Então é pela fé mesmo. Creia que será salvos. Apenas pela fé em Jesus Cristo que recebemos, né? As obras são decorrente da salvação e não motivo dela. Ou seja, as obras eu tenho que fazer, como eu disse. Como cristão, como mulheres de Deus. É a nossa obrigação de ajudar. Amém? E outra coisa. Jesus, ele, falando aqui em relação da salvação, Jesus, ele não transferiu para homem nenhum ou para mulher nenhuma. Você vê que Jesus não transferiu, ó, siga Paulo, siga Pedro, siga João. Vai ser por João? Não. Vai ser por Jesus Cristo. Como foi dito lá em João 14:6. Eu sou o caminho. Quem está falando eu sou o caminho? Jesus. Ele está falando, eu sou a verdade. Quem é a verdade? Jesus. E eu sou a vida. E ele diz lá, e ninguém vai ao Pai a não ser por mim. Nós não vamos através de João, nós não vamos através de Pedro, nós não vamos através de nenhum deles, a não ser através de Cristo. Amém? Quarto, não se pode perder a salvação. Tendo em vista, ultimamente, muita pessoa vivendo um desespero grandioso, né? Pois acham que cada vez que erram, pode perder a salvação. A salvação não se perde. Uma vez resgatado, uma vez que você aceitou, você poderá até... você pode até se desviar por conservar, conservar um coração duro, mas não permanecerá desviado. Aquele que amolece o coração, aquele que se dobra em Deus, por mais que ele esteja afastado, por mais que ele esteja desviado, Deus não, ele não vai permanecer desviado, porque ele vai ser aquebrantado pela palavra, porque ele já conhece a palavra. Então, se você, por mais que você seja, tem gente que se sente meio afastado, meio longe de Deus, basta você se aquebrantar, basta você se reconciliar. E Deus há de fazer um milagre na sua vida. Deus é Deus de milagre. Nada está perdido enquanto Cristo ainda não voltou. Depois que ele voltar, aí acaba. Mas enquanto ele não voltar, ainda há chance para o pecador. Ainda há chance para nós. Amém? As minhas ovelhas me ouvem a minha voz. E eu as conheço. E elas me seguem. E eu lhes dou a vida eterna. Jamais, olha só,
jamais perecerão, e ninguém as arrebatará da minha mão. Ninguém pode tirar. Aquilo que meu Pai me deu é maior do que tudo. E da mão do meu Pai, ninguém pode arrebatar. Está lá em João 10, 27 ao 29. E o 5, para nós concluirmos. Não há segunda oportunidade depois da morte. Tem muitos que pensam que tem a reencarnação, né? Tem muitos que pensam que pode ter outra chance depois da morte. E não há. A Bíblia nos ensina isso. Não há outro. Depois que morreu, acabou. Acaba a sua história ali. Há um ponto final. Ali, depois que você morreu, dependeu do que você escolheu. Se você escolheu a Cristo, aleluias, foi para o céu. Se você não escolheu, aí, misericórdia. Amém? Então vamos lá. Alguns, para trazer uma certa esperança às pessoas, pregam que depois da morte ainda haverá chance de sermos salvos e alcançar o céu. Assim muitos ficam tranquilos, deixando para mais tarde o assunto da salvação. Mas a Bíblia nos ensina o contrário. É apenas nesta vida que temos a oportunidade de crermos em Jesus Cristo e sermos salvos. Assim como os homens, está ordenado a morrer uma só vez, vindo depois disto o juízo de Deus. Nós já estamos determinados a morrer uma só vez. Não tem outra coisa. Morreu, já era. Amém? Ou seja, a morte sela o nosso destino. Esse é o juízo mencionado no texto. Conclusão. Não se engane com aquilo que falo por aí. Creia em Jesus hoje. Creia em Jesus hoje mesmo. E seja servo salvo dele. Se não sabe como fazer isso, entre em contato com o nosso pastor. Amém? Vamos ficar de pé? Irmãos, eu sei que às vezes parece dura a palavra. E quando fala de salvação, muitos se fecham. Por que se fecha? Porque ainda vive algumas condições no mundo. Não se entregou a Cristo totalmente. E quando a pessoa não se entregou totalmente a Cristo, aquilo quando toca na ferida, quando toca em respeito do que ele vive, às vezes ele se tranca um pouco. Mas o que eu quero dizer com isso é que há esperança para nós. Há esperança para você. Decida-se a viver uma vida em Deus. Do fundo do meu coração eu quero te ver no céu. Um dia que nossos olhos se fecharem, eu quero ver essas carinhas aqui. E saber que vocês decidiram por Cristo. Não pelas vontades carnais. Muitas vezes temos dificuldades de viver uma vida cristã só por causa dos nossos desejos carnais. Os desejos de viver uma vida mundana. Mas é preferível, como diz a palavra, entrar sem um olho, ou sem uma mão, ou sem uma perna, do que perder a salvação. É melhor você passar essas vontades carnais, essas vontades de viver no mundo, do que perder a salvação. Decida-se hoje a ser salvo. Eu não estou aqui julgando ninguém. Eu não estou dizendo que você não seja salvo. É uma palavra de reflexão. É uma palavra para que você saiba como é que está a sua vida. E arrume sua casa. Arrume sua vida espiritual em Deus. Amém? Glória a Deus. Então, glória a Deus. Aleluia. Amém. Com Cristo.
Gostaria de fazer uma oração pelos irmãos. Pode chamar. Já estou crucificado. Então, aí mesmo onde você está, feche seus olhos. Por que eu falo para fechar os olhos? Para você não se distrair. Eu quero você sintonizado só em Deus. E aí onde você está, você vai falar com Ele. E você vai aí no seu canto se arrepender e falar com Ele. E dizer: Senhor, eu errei. Eu tenho vivido no pecado. Eu tenho vivido as minhas vontades. Senhor, eu não tenho vivido a Tua palavra. Senhor, eu não tenho orado, eu não tenho, sabe, Senhor Jesus, lido a palavra. Eu não tenho tido conhecimento nenhum. Eu só tenho vivido a minha vida. Perdoa, Senhor, porque eu tenho vivido somente para mim. Eu não quero mais viver para mim, ó Deus. Eu quero viver uma vida em Cristo. Eu quero viver a vida do Senhor para a minha vida. Decida, abre a tua boca, meu irmão. Abre a tua boca, a decisão é sua. Decida ser salvo. Decida hoje, nessa noite. Decida hoje, nessa noite. Que o Espírito Santo possa tocar em seu coração. Agora que essa chama possa voltar a arder em sua alma. Pai, em o nome do Senhor Jesus Cristo, está aqui o seu povo. Eu não conheço o coração deles, eu não conheço a mente deles, mas o Senhor conhece. Senhor, restaura aquilo que tem que restaurar. Senhor, aquilo que está quebrado, que haja conserto. Senhor, em nome de Jesus, reacende a chama. Reacende a chama. O fogo de Deus tome a vida desse irmão, dessa irmã, nesta noite. Oh, Senhor. Pai, em nome de Jesus, eu oro por eles, ó Deus. Eu oro para que haja, Senhor Jesus, um milagre na vida deles, na casa deles, na vida deles, na família deles. Oh, Pai, dá força. Dá força. Dá força. Estenda sua mão para o alto, irmão. Fala: Senhor, senti. Eu não sou nada. Pai, sem Ti, eu não tenho força. Mas eu sei que o Senhor pode restaurar a minha vida, a minha casa e a minha família. Senhor, eu coloco a minha vida diante de Ti. Pai, nesta noite, quebra todo mal que veio na minha vida, na minha casa. Senhor, que a frieza espiritual bata em retirada da minha vida, em nome de Jesus. Aleluia. Se você crer, pode bater palmas para o Senhor. Glórias a Deus. Aleluia. Já estou crucificado com Cristo. Agora vivo, não mais eu. Já estou crucificado com Cristo. Agora vivo, porque Ele vive. Aleluia.
agora vivo não mais eu. Já estou crucificado. Agora vivo não mais eu. Aleluia. Quem pode aplaudir o Senhor mais uma vez? Aleluia, glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Poderoso é o nome do Senhor, o nome do Cordeiro. Parece ser uma mensagem dura, mas para os nossos dias é imprescindível, tem que acontecer isso. Amém? E eu fico animado quando Deus me confronta, quando Deus abre. Quando Deus abre os nossos olhos, nós passamos a enxergar diante de nós aquilo que estamos falhando, amém? Eu gostaria nessa noite de convidar você ainda, você que está de pé, pegue na sua mão o seu dízimo, a sua oferta. A Bíblia diz que nós não devemos vir à casa do Senhor com as mãos vazias. A Bíblia diz que nós não devemos vir à casa do Senhor com as mãos vazias, porque é daqui que Ele vai multiplicar a farinha, o azeite, lá na sua casa. Ele quer te surpreender, Ele vai surpreender você, meu irmão. Ele vai te surpreender por causa do teu coração. Então ergue aos céus a sua fidelidade, ergue ao céu a sua oferta, em nome de Jesus. Pai, nessa noite eu quero consagrar ao Senhor o dízimo, a minha oferta, a oferta, o dízimo dos irmãos, e peço ao Senhor, no nome de Jesus, que o Senhor venha trazer as mais ricas bênçãos sobre a vida dos teus filhos. A tua palavra diz que uma vez que nós somos fiéis, que nós depositamos no teu altar a nossa fidelidade, o Senhor abriria as janelas do céu sobre nós e derramarias, meu Pai, bênção tal. E eu creio que essas bênçãos, meu Pai, é sacudida, é transbordante. Ela vai fazer a diferença na minha vida e na vida dos irmãos, em nome de Jesus. Eu rejeito o devorador, o cortador, o migrador na vida dos teus filhos. Que eles não coloquem o seu dinheiro como se estivesse colocando, meu Pai, num bolso furado. Pelo contrário, Senhor. Seja o nome de Jesus. Só um minutinho, já estou encerrando. Eu quero agradecer a sua presença, você que está aqui comigo. Deus abençoe você, Deus abençoe a sua casa, em nome de Jesus. Quero dizer para os irmãos que sábado, dia 5, nós vamos ter o nosso cultão de jovens aqui. Tem alguns jovens aqui, amém, jovens? Ainda bem que os adultos estavam por aqui. Brincadeira. Mas sabadão vai ser bênção, que nós vamos falar sobre suicídio. Não é isso? Uma mensagem direcionada a essa questão. Se você conhece alguém que está vivendo um momento de tribulação, de agonia, né? É bom que você dê um jeito lá, de se organize, de trazer essa pessoa aqui. Talvez ela está deprimida, está vivendo uma opressão. E nós vamos aqui fazer um momento de busca. Deus vai fazer algo poderoso aqui na vida de cada um de nós, amém? E domingo nós teremos nosso culto pela manhã, culto da família, às 8h30, e também o nosso culto às 19h, está sendo uma bênção para a glória de Deus. Tenho certeza que Deus está fazendo tudo isso para promover fé no seu coração e combustível para você continuar andando de fé em fé, amém? Então você não deixe de convidar as pessoas. Quem acha que o espaço aqui na igreja está bom? Você acha que o espaçamento está bom? O pastor deixa só umas 4 cadeiras aqui, bota os outros lá para o lado do carro. Eu acredito que aqui está um espaço bom, não está muito
aglomerado, não é isso? É, o irmão Carlos pode sentar do lado da Damiana, o irmão Antero do lado da irmã Augusta. São um casal, dorme junto, tá ali junto, né? Casaram, mora junto. Chegar aqui e sentar um no lado do outro, não pode. Por isso nós colocamos as cadeiras assim, duas cadeiras juntas, né? Para que o casal possa sentar junto. E essa que está lá distante, né? Você jovem, você que não é, que chegou sozinho, você pode sentar nelas. Amém? Isso tudo para que a gente possa manter um isolamento, cuidado de um para com os outros. Amém, irmãos? Fique de pé no seu lugar. Amanhã, aqui na igreja, vai às 8 horas da noite, tem oração com as mulheres aí. Está sendo uma bênção. É forte. Eu estou até sentindo que eu estou remando mais tranquilo. Estava nas orações, estava orando, irmão Carlos, e estava aquela... Eu estou remando, parece que aumentou um gás. Amém? Deus seja louvado na vida de vocês. Pegue as suas mãos aos céus assim e repita comigo: Senhor Jesus, muito obrigado pelo cuidado do Senhor para com a minha vida, com a minha casa, com a minha família. Obrigado pela tua palavra, pela direção dada aqui nessa noite. E eu sou salvo. Eu estarei contigo para sempre. Eu não aceito menos que isso. Em nome de Jesus, salva minha casa, salva minha parentela. Em nome de Jesus, Pai, eu abençoo o teu povo nessa noite. Meu Pai, eu peço a Ti que da mesma forma que o Senhor nos trouxe a este lugar em paz e em segurança, que o Senhor possa nos levar, guardados pelo Teu poder, pela Tua unção, pela Tua graça. Nos dê um resto de semana abençoado, cheio, meu Pai, em nome de Jesus, da Tua unção, cheio, meu Pai, da alegria do Teu Espírito Santo, em nome de Jesus. Eu oro e abençoo as atividades. Se houver sábado, se houver domingo, nós estaremos aqui mais uma vez para glorificar e para exaltar o teu nome. Receba a bênção apostólica em nome de Jesus. Que o amor de Deus e nosso Pai, que a graça salvadora do nosso Senhor Jesus Cristo, e que a doce consolação do Espírito Santo de Deus seja com todos nós, não só hoje, mas para sempre. Todos digam amém. Deus abençoe vocês. Deus abençoe. Aí quando terminava o culto, eu falava, né? Então, não esqueça de dar um abraço. Não pode, ver, irmão? Calma aí. Irmão Carlos, abraça eu aí, mas é porque. Dá um abraço espiritual nele, amém? Um abraço virtual.